Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Então vamos pedir a Deus que abençoe a nossa festa, abençoe a todos que estão presentes, trazendo sempre saúde, paz, felicidade e amor. E São João Batista, olhe por todos nós, que nos ajude a ter fé e coragem para as lutas e batalhas que nós encontramos ao longo de nossa caminhada e de nossa vida, para que com Deus possamos alcançar sempre a vitória, a graça, a bênção, a cura, a libertação, a prosperidade. São João Batista nos ajude nessa fé, para que possamos, assim como ele, sermos aqueles que preparam o caminho de Jesus. Que ele nos ajude hoje e sempre. Tá matando nenhum. Tá, meia-noite já? Já passou. Não vê nada, né, não? Você pode nem cobrar pra ele nisso, né? Olhou pra mim, sabia, pra ele errado, não, né? Não, isso é não, porque a fé dele é melhor que a nossa, vai dando pra ele. Todo mundo. Meia-noite já? Só não tem que tem que ser coragem. Não, você tem que ter fé, porque coragem é fácil. Não, coragem não. Coragem não. Se você tiver fé, meu Deus. Não, você tem que ter fé, mas tem que ter coragem. Vai esfriar. Meia-noite já? Eu tenho medo de pegar fogo. Eu não sei se eu sobre fogo pela mão. Então, eu disse, eu não vou passar, eu vou passar agora no carro. Vamos rezar mais uma Ave Maria. Cheio de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Viva São João Batista! Viva! Viva São João Batista! Viva São João! Viva! Tem que cruzar, ué.
Ele voltou, né, doutor? Ele voltou, veio. Aí o rapaz esqueceu outra vez. Esse aí tá passeando em cima. Ele passou lá. Ué, virou festa? Ué, virou bagunça agora. Não, aí tá abusando, né? Você já abusa. Não, já é meia-noite e unha. É. Ai, pô, aí vou não, Aí, olha só o que tá fazendo. Ele vai. Ó, Cuquinha, dança um pagode aí em cima.